Estamos em Cafayate, na Argentina. Estamos aqui em Cafayate, aqui na Argentina, onde tem aqui nesse lugar muito bonito, maravilhoso, Cafayate, aqui na Argentina. Ok. Eu acho que eu disse certo. Argentina, ok? A sensação é incrível, é um gosto incrível do vinho. Olha o tamanho dessas barricas de vinho, todas de madeira. É muito show aqui, ó. Olha o tamanho gigantesco dos barris de madeira. Barris que se chamam de madeira aqui. Isso é na Argentina. São as aventuras do Borim, aqui direto da Argentina, no Vale dos Vinhos, ok? As montanhas. Vamos ver. Sim. É assim. Cá, vem cá, cá. Só tem perguntar lá coisa. Perguntar aqui, vem cá. Vai não gostar, não é problema. Como é o nome? Aqui em Cafayate, nas montanhas maravilhosas, existe muito vinho, muito vinho. E o Borim Suas Aventuras vai mostrar para vocês aonde tem um museu de vinho aqui. Muito show, tá? O Borim vai mostrar para vocês agora como é o museu de vinho aqui no fim da Argentina, perto do Chile, e que vai para o Peru. É Cafayate, o nome do local esse.
onde tem montanhas coloridas, montanhas lindas aqui. São as aventuras do Gojo. A sensação é incrível aqui, é tipo uma adega de vinho aqui no museu. É um cheiro gostoso da uva aqui, um cheiro gostoso dessa uva aqui, nessas pipas gigantescas de vinho, neste museu aqui na Argentina, em Cafayate. Aqui é muito, muito gostoso de estar aqui. Vê esse gostoso cheiro de vinho. São as aventuras do Borim aqui na Argentina. Seria o Vale dos Vinhos. Ok? Bueno. Uma sensação incrível, é um gosto incrível do vinho. Olha o tamanho dessas barricas de vinho, todas de madeira. É muito show aqui, ó. Olha o tamanho gigantesco dos barris de madeira, barris que se chamam de madeira aqui. Isso é na Argentina. São as aventuras do Borim, aqui direto da Argentina, no Vale dos Vinhos. Ok? As montanhas, belas montanhas aqui, e o gostoso vinho, o cheiro gostoso do vinho e aquela delícia do vinho.
aqui, nos vales. Nos vales e nas montanhas coloridas aqui, na Argentina. Porém, suas aventuras. Con eso se empezó la bodega. Estas son de hace muchos años. Ahora están los barriles de acero inoxidable. ¿De madera? No, ahora están los de acero inoxidable. En Mendoza están los de acero inoxidable. Ya no se usan nada estos barriles para eso. Mas essas são as antigas? Estos son los barriles que se hicieron primero. Estos se hicieron primero. ¿Qué primero? Los primeros. Primero. Y ahora están los de acero inoxidable, los modernos ahora. Yo estuve en Mendoza. Puede ser Mendoza que lo vi. Mas essas são muito antigas, de tábua, de madeiras antigas. Dizem que o gosto do vinho era melhor. A mí me gusta más la madera. Sí, yo también gusto más. La madera, porque la madera da mejor gusto. Se conserva mejor en la madera. Ahora, bueno, está todo moderno, entonces va en el barril. Sería eso. Los verdaderos gigantescos barril de vinho.